Bom, pessoal, acabei de chegar aqui no bairro da Glória. Estou aqui ao lado do estádio da Colina, né? Ismael Benigno. Vim fazer um vídeo aqui, já tinha a intenção de vir aqui. Mas nem sabia que hoje tem jogo, né? Não sei se tem ou se já teve, mas acho que ainda vai ter. Não sei se é São Raimundo e Amazonas. Nem sabia que ia rolar esse jogo aqui, mas eu não vim com o intuito de gravar esse jogo, não. Na verdade, eu vim fazer um vídeo aqui. Antes de sair de casa, recebi uma mensagem no, dos grupos de WhatsApp sobre um pessoal que perderam um P4, né? Perderam um drone, não souberam o que fazer na hora, né? E passar um pouco de orientações aí pra vocês aí, né? Como vocês devem fazer caso você venha ter esse tipo de problema, né? Perda de sinal do drone. Segundo eles, me informaram que o drone ficou sem sinal e eles findaram perdendo, né? A gente, como bom brasileiro, né? Não sou perito, mas dá nosso pitaco, né? De repente pode ter havido uma falta de experiência do piloto. Daqui a pouco vou levantar o meu aqui, né? Vou simular aqui, vou desligar o celular, né? E tentar dar umas dicas aqui para vocês para não perder o drone de vocês. Aqui, ó, vai no modo bruto mesmo aqui, gravar com meu outro telefone, ó. Já tá ligado aqui, ó. Ó, eu uso o X8 da Fime. Daqui a pouco eu vou ligar o drone ali fora ali, ó. Aí vou conectar e vou mostrar para vocês aí, ó. Aqui, ó, aeronave. Aeronave já conectada, né? Modo VPU. Ainda não está liberada para voo. Vou ter que mexer aqui um pouco o drone aqui para a posição dele aqui. Ainda tem 9 satélites. O drone já está ligado. Então a gente vai só aguardar aqui o modo para liberar voo, né? No caso da DJI, aparece a TTI. Da FIME é VPU. Então, dá para levantar voo? Dá. Mas não é recomendável, né? Porque ele não marca posição. Então aí, qualquer situação, ele não vai retornar para o local da onde ele partiu aqui. Eu consigo levantar voo, mas em caso de situação, se eu marcar o home punch, ele não vai voltar. Então esse aqui que é a grande sacada aqui, ó. Tem que esperar ele liberar o voo, aí automaticamente ele marca esse local. Para qualquer coisa que venha acontecer com o seu celular, você consegue trazer ele pelo rádio. No caso da FIME, bate esse botãozinho aqui, ó. Bota ele para a casinha aqui. E ele volta, mas eu tenho que aguardar aqui. Bom, aqui, ó. Aqui, ó, modo de voo aqui, ó. Ele voou. Ele demorou um pouquinho porque ele demorou a pegar os satélites, ó. 18, ó. Tá vendo, ó? Esse é o modo de voo aqui, ó. Aí daqui a pouco eu vou desligar o controle aqui, vou marcar o home point e ele vai voltar sozinho. Vamos fazer uns voos quanto isso aí. Daqui a pouco a gente volta.